Galerinha do YouTube, eu tô fazendo mais um vídeo. Dessa vez eu vou fazer. Tô matando aqui um carinha, vou matar isso daqui também. Isso daqui também. E hoje eu tô com essa arma boa, muito boa. E eu gosto muito dessa arma. Então vamos jogar. Ô, Fran, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Por favor. Nossa. Você errou, mano. Cara, rapelão pra porra. Cuida até minha vida, mano. Aqui. Vai, vai. Nossa. Vamos lá. Matar os carinha, né? Vocês querem, né? Então eu chamo o galerinha. Ó o cara, cachorrinho é muito forte. Cachorrinho é muito forte, ele é rapidão. Ó, minha subindo do terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo. Do sétimo lugar. Os dele é 2 milhões, caramba, se chegar esse recorde. Valeu a pena. Deixa eu chegar, né? Olha só. Uma menina ou um menino? Matei. Matei. Pra ganhar XP. Esse cara é bom. Nossa. Cara, eu acho que vai tudo. Ah, tem gente no meio. Esse cara também é bom. Então no Messi mexe. Vamos lá ver, vamos cara com ele. Morreu 200 XP. Morreu também esse cara que é com os olhos assim. Matei. Matei um cachorrinho tá ali. Saindo correndo. A mulher tá atrás dele. Level 38, cheguei. Que aquele cachorrinho é o mais forte. Não se mete com ele. Morreu. Água morreu. Nossa. Mata ele, mal. Matei. Matei. O cara parece tão morto.
Ixi, o cachorrinho tá lá. Bem é forte. O cachorrinho é forte, hein? Ah. Cachorrinho. Ah, não tô com 60. 886 é muito bom, então. Vamos começar a jogar. Nossa, carinha. Olha o Venom Extreme. Mas não é o Venom que faz vídeo. Eu acho que é, não sei. Ô, mano, né, menino? $900. Esse cara é do grupo. Beleza. Ô, fio, vendo? Extremo, mal foda. Olha, vai pôr pra brilhar. E com a mapa. Pelo extremo é muito bem. Tá, pô, vendo extremo, tá matando. Olha! Na mãe! Eu nem lá no bom.
muito forte. Deixa eu fazer uma dessas aqui. E gente, valeu e falou!